minha Nossa Senhora, é chuva que não acaba mais, mas pronto estamos para mais um dia, que Deus possa te abençoar, tá bom? Com ricas bênçãos dos céus, muito obrigado por você estar aqui comigo, em mais um dia, né? Em mais uma derrota do Sport Clube do Recife no nosso canal, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, e claro, de indicar para um amigo teu, para um parente, para o teu namorado, para o teu esposo, não sei qual a situação que tu se encontra, mas indica, cara, porque você vai fazer um bem danado não só a eles, como a gente mesmo aqui, em colocar todo mundo para conversar comigo e contigo, e juntos fazemos o nosso canal aqui do Nicolas Lima crescer cada dia mais. Vamos embora porque tem uma notícia aí muito ruim. Após a derrota de ontem, o Sport perdeu para o CRB em plena Arena Pernambuco, com mais de 12 mil torcedores do Sport e quase 13 mil na Arena de Pernambuco, assistindo aquela patético jogo do Sport Clube do Recife. Ao perder para o vice-lanterna da competição, que isso já subiu, já foi para a primeira parte da tabela. Então a gente sabe muito bem como a Série B ela estagna. Mas temos que falar aí sobre o volante Richelli. Todo mundo sabe que já estava numa causa trabalhista há alguns anos, né? Algumas temporadas aí o Sport meio que se remexendo para não pagar. Mas, infelizmente, a dívida que o Sport foi condenado agora, hoje saiu essa notícia, a pagar é de aproximadamente 12 milhões de reais. O Richelli, né, que deu alguns bons frutos ao Sport tecnicamente, ganhou vários jogos com o Sport, foi campeão pernambucano, né, foi campeão da Copa do Nordeste também, chegou a quartas de final de uma Copa Sul-Americana com o técnico Vanderlei Luxemburgo, na qual se juntaram e derrubaram o técnico, a gente sabe muito bem que isso aconteceu. Mas esse Richelli, que deu alguns bons frutos, volta agora, né? Aquele filho pródigo, não aquele que voltou, aquele que foi embora e deixou um pepino. 12 milhões de reais para o Sport pagar, 12 milhões de reais para o Sport se virar, um Sport que está bem financeiramente, pelo menos caminhando para isso, né? O Sport que está pagando adiantado, cara. Vem um mês, o Sport já paga adiantado. O Sport que está caminhando em passos largos para viver novamente aquela hegemonia no futebol, aquele prestígio no futebol. E hoje, né, acorda com essa notícia, entardece e anoitece com essa notícia pífia, trágica, horrível, ridícula, né, que não deveria ter chegado agora, pelo menos nesse momento que o Sport vive, pelo menos, pretensões, né, de viver momentos melhores dentro do Campeonato Brasileiro, dentro da sua estrutura física, dentro do seu proletariado jurídico, dentro de todas as suas bancadas técnicas, o Sport vive isso. Mas tá aí. Condenado o Sport Clube do Recife a pagar mais de 12 milhões de reais pelo volante Richelli, que tinha colocado o Sport na justiça, na justiça do trabalho, e agora ficou decidido que vai sim, o Sport vai pagar 12 milhões de reais. É brincadeira, torcedor rubro-negro? Coloca aí que eu quero ver tua opinião.